Olá, muito bem-vindos a mais esse episódio do Pergunte ao Domi. Hoje, compartilhando com você mais um dos meus acertos como empreendedor e como líder. E esse é um acerto para a minha vida pessoal que eu quero compartilhar com vocês para que você possa usufruir dele na sua vida também, porque ninguém está salvo do que eu passei. Isso faz cerca de 10 anos e eu era metido a jogador de futebol de final de semana. E amava isso. Chegava na quinta, sexta-feira, o meu emocional, o meu elefante, já ficava pensando naquele futebol, ficava imaginando as jogadas, e eu era metido a centroavante. Jogava futebol 7 e fazia muitos gols mesmo. Mas essa minha história vem desde a minha infância. Eu gostava muito de jogar futebol de salão, e chutei muitos anos aquela bola pesada. No tempo de futebol de salão tinha uma bola muito pesada. E o meu joelho foi se indo, foi se indo, foi se indo. E tempo depois, quando eu já estava na minha vida adulta, eu tive que fazer então uma cirurgia de ligamento cruzado, e quando eu estava fazendo a cirurgia, o meu médico já fez uma foto do meu ligamento cruzado. Ele disse, ó, teu ligamento, que é uma, como se fosse uma corda que a gente tem ligando a parte de cima da nossa perna, a perna, a parte de baixo, que passa por dentro do joelho. Como se fosse uma corda. Ele mostrou que estava todo desfiado já. Ele disse, ó, mais um tempo aqui ele vai estourar essa corda aqui, esse ligamento cruzado, nós vamos ter que colocar no lugar. Não fiz agora porque tu estava anestesiado e não tinha me autorizado. Disse, ok. E terminei a cirurgia, tive que fazer a recuperação aquela e fui para o jogo de novo. E estou lá jogando, eis que numa bola que eu vou virar para chutar a gol, quando eu viro, o zagueiro estava segurando, pressionou a bola no meu pé e meu joelho fez isso aqui. E rompeu o tal do ligamento cruzado. E tive que sair de campo trazido à mão, a perna solta, né? E foi muito doloroso aquele dia, me recordo como se fosse hoje. E aí eu estava longe, eu estava na Serra Gaúcha, eu morava perto de Porto Alegre, então eu precisava cento e tantos quilômetros. Eu fiquei em casa, botei gelo e deixei o fim de semana passar. E aí sim, consegui até apoiar a perna no chão, mas mancando total, não é? Como se eu tivesse uma perna bamba. E na segunda-feira já tomei a iniciativa de marcar com o ortopedista, porque o meu, liguei para ele, esse que tinha feito o meu ligamento, os meus meniscos, tinha viajado, ele não estava lá. E aí eu fui, marquei num hospital e fui eu e minha esposa na época. E chegando lá, o médico olhou, botou meu numa maca, tirou, fez uma punção, né? Tirou um monte de água com sangue dali e forçou minha perna e disse, tua perna está quebrada, temos que engessar. E eu disse, uau, já? Já que tu está aqui, vamos engessar. E eu, ok, então se tem que engessar, está quebrada, vamos engessar. E aí, o que foi feito? Foi engessada a perna, até em cima, né? Até meu fêmur aqui em cima foi engessado. E saio eu de lá numa muleta, imagina, né? E aconteceu, inclusive, um fato muito engraçado, porque eu só tinha um cheque na carteira naquela ocasião e tinha que pagar a despesa do hospital e a despesa do médico. E aí tive que explicar para ele a situação, que olha, você me desculpa, mas eu não vim preparado, eu vou deixar pago o hospital, naquela época eu não tinha plano de saúde, né? E... vou deixar pago aqui o hospital e o senhor, eu vou fazer um depósito. Ah, tudo bem, me deu a conta lá, concordou e fomos embora. Só que à noite eu tinha um aniversário, né, onde estava o meu padrinho. E aqui a sacada é ouvir as pessoas mais velhas. E meu padrinho me viu naquele gesso enorme, caminhando com uma enorme dificuldade, e disse assim, se tem alguma coisa, não está me cheirando bem aí. Porque hoje em dia nem se usa mais tanto gesso assim, não estou entendendo o que fizeram contigo. E ligou para um amigo ortopedista, que marcou no outro dia para que eu pudesse ir de novo lá. E cheguei lá. Bem, cheguei lá, eles se apavoraram com o tamanho do gesso que tinham colocado em mim. E fizeram o seguinte, pegaram uma motosserra, tiraram aquele gesso todo e veio... Eu me lembro como fosse hoje. Veio três ortopedistas, subiram no meu joelho, subiram na minha perna, apertaram, disse, olha, pode ter qualquer coisa, mas quebrado não está. Opa! Para tudo. Aí saio de lá, tinha me dado um receituário para fazer um raio-x de contraste. Né? E esse raio-x demorou mais 2 dias,
foi feito o raio-x, volto lá, diagnóstico, não conseguiam resolver. E minha perna doendo e o meu ortopedista oficial viajando. E aí já passou uma semana, 10 dias, e aí já sabia então a data que ele estava voltando. Bom, sabe de uma coisa? Já fui no médico que me engessou, já fui em outros 3 que não tem diagnóstico. Vou ter que aguardar ele. Quando chega ele, então, já conhecia meu joelho, ele mandou eu deitar na maca, mandou eu levantar as duas pernas assim, e a perna esquerda, no caso, ficou assim, ela não fazia isso aqui. Né? E ele disse, tu tá vendo isso aqui? Disse, tem, o ligamento cruzado está rompido, olha, ele não consegue ficar assim. Então, ter que ficar assim, não consegue. Temos que fazer a cirurgia, ponto. E aí, com isso, foi feita a cirurgia, foi resolvido, e PT, saudações, até voltei ao meu futebol por um bom tempo. Resumo da ópera, ouvi os mais velhos, ouvi o meu padrinho, e ia atrás daquele diagnóstico da perna com gessão daquele, que não tinha nada a ver de quebrada, não. E mais importante que isso, tome cuidado quando você tratar na medicina, obtenha 2 diagnósticos sempre. Um diagnóstico é muito arriscado de você estar sendo diagnosticado por algo que você não tenha. Eu poderia compartilhar com vocês N histórias aqui de pessoas, de fatos que acontecem ao meu redor, de que um diagnóstico médico não é suficiente. Então, com todo respeito à área médica, é o que nós temos aí fora, não é? Médicos que em 30 segundos nos atendem, e comigo acontece, e eu não deixo acontecer mais, porque eu provoco eles, em 30 segundos eles já querem dar um diagnóstico sem nenhum exame, simplesmente no feeling. Então, tome cuidado, busque um segundo, um terceiro diagnóstico para ir adiante, para não passar o que eu passei, de ter que ficar uma perna engessada. A minha sorte, que foi apenas 24 horas, que já foi dramático, imagina se fica 30, 60 dias que seja, e que você depois tem que ter fisioterapia para recuperar, porque movimento não há nenhum na perna, você, né, sabe o que deve ser isso, e eu me escapei graças a ouvir os mais velhos, que eram meu padrinho. Essa é a sacada de hoje, e se você quer continuar tendo mais sacadas, mais ferramentas para duplicar a tua liderança e multiplicar os teus resultados, vem comigo para a jornada do Líder Pro, que está chegando, está rolando aqui. Aqui nesse canal você tem um link se ainda não se inscreveu, e vem comigo e deixa teus comentários lá, veja se está gostando, se você já começa a assistir a jornada e está curtindo ela, comenta lá, e se não está, também comenta, porque vai me ajudar a melhorar ainda mais, porque o meu desafio é que você duplique a sua liderança e multiplique os seus resultados como líder e como empreendedor. Um forte abraço e eu te vejo amanhã no próximo episódio do Pergunte ao Domi.